Pessoal, passando aqui para agradecer os agasalhos. Tô indo agora na ação e alguns pacientes falaram que queriam ir e tudo mais, mas acabou ficando tudo muito em cima da hora. Mas na próxima vez a gente organiza para mais pessoas irem, certo? Então é isso, um beijo. Churrasquinho agora, pessoal. Aqui, ó. Meu casal. E aí, Pedrão? Por onde? Pessoal, quem quiser ajudar, quantas ações a gente já fez, Thiagão? Fizemos mais de 50. Mais de 50 desde o começo. Começou com uma brincadeira, né, Pedrão? Começou com uma brincadeira. Mas vocês não precisam ajudar direto na vaquinha. Quem quiser também pode ajudar direto pelo Insta do Thiago, que eu vou colocar aqui, né? E é muito fácil você falar que você é grato pelas coisas que tem, só que eu acho que a melhor maneira de você ser grato mesmo é fazendo na prática, que é ajudando. Isso. E a gente estamos aqui para ajudar, né? As pessoas estão precisando, a gente faz de coração, não quer nada em troca, só quer ajudar. Nosso churrasqueiro. Oh, e aí? Corte isso direito, hein, Pedro? Olha a grossura 60? Que ele tá cortando. Vai. Heinekenzinha. Muito bom dia, boa tarde ou boa noite, senhoras e senhores. Tô gravando esse vídeo para esclarecer alguns pontos importantes em relação as vacinas. Então, olha só, gente. Antes de tudo,